Olá pessoal, meu nome é Reginho Miguel, faço parte do bloco Desabafa já há um bom tempo e agora faço parte da nova diretoria do biênio 2023-2024 do bloco. Estou aqui para falar um pouquinho desse bloco que é tão querido por todos. O Bloco Turista de Desabafa, ele foi fundado em 1941, quando Vandique Mendonça, Júlio Batista, Jair Mahalem fundaram esse bloco. Foi numa época em que o Vandique esteve no Rio de Janeiro e lá ele viu um grupo de turistas vindos de Addis Abeba, capital da Etiópia, e eles cantavam, dançavam, vestiam camisas listradas, chapeuzinho de sambista, que a gente chama do chapeuzinho de malandro. E era um grupo muito alegre, muito simpático, muito carismático, que fez com que o Vandique trouxesse essa ideia para os amigos aqui de Cássia, num período de carnaval, e assim resolveram montar o bloco Turistas de Desabafa. Tiraram Abeba, o nome da cidade da Etiópia, e colocaram Abafa, que significava abafar, chamar atenção, ser bem especial, né? Chamar a atenção do público. Então, desde 1941, o bloco Desabafa desfila na Praça Barão de Cambuí. E a tradição do bloco é pintar a cara, usar roupas coloridas, roupas listradas, o chapeuzinho de malandro, sempre cantando, dançando. Essa é a característica que o bloco traz desde lá até os dias de hoje. O fato de pintar a cara, ele é uma inspiração, uma homenagem àqueles que inspiraram os fundadores do bloco. Muitas pessoas importantes nesses longos anos passaram pelo bloco e todos, claro, deixaram a sua contribuição. Faço menção aqui a alguns, como Renzo Para, como Caninha, Joca Piracema, Pedro Silva, Vicente Muniz, Lelé, Cabral e tantos outros, Dito da Basília, que passaram e deixaram o seu legado no bloco. E deixo também aqui uma menção muito especial a Juca Moraes, o nosso eterno poeta, um negro que fez história no bloco Desabafa como nosso poeta, nosso compositor. Ele que fez inúmeras canções que são cantadas até os dias de hoje pelo bloco Desabafa, entre elas o Galo Preto, o Lê Olê e principalmente a música que reflete muito dessa homenagem que o bloco faz aos negros, a música que diz: essa negra tinta que pintei meu rosto, eu pintei minha alma e meu coração. Significa que quando a gente pinta o rosto, a gente se entrega totalmente ao bloco e tem toda aquela alegria, aquela simpatia daqueles que nos inspiraram na fundação desse bloco.
Quero também deixar aqui um abraço muito especial ao Claudinei, que é o nosso mestre de bateria desde 1984. Ele que sempre está erguendo essa bandeira, que sempre nos coloca para frente. Então, ao Claudinei, fica registrado aqui o nosso abraço e o nosso carinho. Neste ano, o Bloco Desabafo da Verdade completa 81 anos, mas como nós não tivemos carnaval nos últimos 2 anos devido à pandemia, nós fizemos o desfile comemorando, né, celebrando os 80 anos do Bloco Turístico de Desabafo. Foi um desfile espetacular, um desfile que, para nós, né, que estamos aí entrando na diretoria agora, um desfile muito especial. A gente correu muito para que tudo desse certo e, graças a Deus, deu muito certo. E a gente já tem aí um cronograma de eventos para esse ano, para que em 2024 a gente esteja de novo na Praça Barão de Cambuí, que a gente possa fazer um desfile cada vez mais bonito neste bloco, que para nós é o bloco de todos os cacienses. Nesses 80 anos, muitos blocos passaram, mas só o Desabafa ainda está presente, ainda desfila. Então, a gente faz muita questão de trazer elementos antigos, elementos que já desfilam há muito tempo, mas a gente também corre atrás de crianças, a gente tem uma ala voltada para as crianças, onde a gente tenta passar um pouco da história do bloco, da importância do bloco, esse bloco que é do coração, que é o bloco da família, que é o bloco de todos os cacienses, os presentes e aqueles ausentes, né? Os que não moram aqui, eu tenho certeza que quando ouvem a música, né, o Galo Preto cantou, tenho certeza que se lembram de Cássia, se lembram do Carnaval de Cássia e principalmente se lembram do A Desabafa, o bloco de Cássia. Quero deixar aqui o agradecimento, né, do Bloco A Desabafa aos nossos patrocinadores, que muito nos ajudaram neste carnaval. Quero deixar o agradecimento à Prefeitura Municipal, à Seção de Cultura e Turismo, que também muito nos incentivaram para a realização deste carnaval. Dizer que o Bloco A Desabafa ele já é considerado de utilidade pública no município, e agora ele vai entrar numa votação no Conselho Municipal para que ele se torne um bem registrado do patrimônio histórico-cultural de nossa cidade, que para nós é motivo de muita alegria e nós estamos muito, muito contentes, né, se realmente a gente conseguir esse feito, vai ser um feito histórico aí para o bloco. E quero convidar você que está assistindo essa matéria para que você que nunca participou e que tem vontade de participar, que venha fazer parte do bloco A Desabafa. Esse ano nós desfilamos aí com 55 pessoas na bateria, 250 abadás, uma comissão de frente com mais de 20 pessoas, sendo 8 crianças. Então, para nós é motivo de muita alegria receber você, cacienses, você, visitante, no nosso carnaval. Então, quero dizer para você que o bloco Turistas de A Desabafa é um bloco extremamente da família, é um bloco do Cacience e a gente quer te convidar a fazer parte desse bloco junto com a gente. Um grande abraço e viva o bloco Turistas de A Desabafa. Thank you.